Bahia finaliza a preparação para pegar o Atlético Paranaense. O time deve vir com algumas mudanças. Fala galera do YouTube, beleza? Eu sou o João, esse é o canal João Bahia, o canal de torcedor para torcedor, tá chegando por aqui agora, tá conhecendo o meu trabalho. Por favor, já deixe o seu like, já comente, já compartilhe, já divulgue nos grupos e se inscreva, estamos chegando a 18.400. É um trabalho de formiguinha, é um trabalho complicado, mas eu acredito em Deus que uma hora isso vai dar certo e o trabalho vai vencer o medo. Nossa, que bordão de político. Mas o trabalho vai vencer o medo da informação e a gente vai fazer tudo da melhor maneira possível. O Bahia deu hoje o seu último treino antes do jogo contra o Atlético Paranaense. Amanhã, no estádio da Arena ba da Baixada. Bem provável ter jornada aqui no canal. Jogo às 8h30 da noite, exclusivo do Amazon Prime. Se o meu Amazon Prime estiver funcionando, tem jornada. Se não, um abraço. É, e quem falou foi o goleiro Danilo. Vamos conferir? Entrevista com Danilo Fernandes, pergunta de Gabriele Gomes. Neste fim de semana você completou um ano de Bahia, foi um ano intenso de rebaixamento, atentado. Como é que você avalia esse período? Bom, primeiro que muito feliz né, por, por completar um ano defendendo as cores do, do Bahia, isso, isso é muito legal, uma, uma história muito linda que, que eu estou escrevendo e quero continuar é, por muito, muito tempo. E altos e baixos é, existe acho que em toda a profissão na nossa não é diferente a, a intensidade da, da cobrança tanto quanto dos elogios ela é, ela é muito grande então a gente tem que saber administrar o que acontece fora do campo, o que acontece dentro do campo para mim já, já não é novidade, estou bem acostumado e que essa pressão continue aí por, por muito tempo. Pergunta de Lucas César: Como é dividir as atenções para duas competições em paralelo, sabendo que o Bahia está devendo boas apresentações na Série B? Ah, tem que virar a chave o mais rápido possível, né? De, de, um, de um jogo para o outro, de uma competição para a outra. É... Estamos acostumados a, a lidar com isso. O campeonato é... no Brasil, né? Existem várias competições e a gente está tá acostumado. Temos que nos adaptar o mais rápido possível. Então, uma nova competição onde Está tá tudo em aberto, é um simples triunfo nosso já nos coloca numa, numa disputa de, de pênaltis, então vamos em busca desse, desse triunfo é, e depois voltar os olhos para a Série B, uma outra competição também que, que estamos muito bem. Alexandre Andrade, você é um dos jogadores mais experientes do elenco e acostumado com decisões, como você se prepara para um jogo tão importante na casa do adversário? Ah, todo jogo é um, é um jogo importante, né? Eu, eu tenho para mim que entro como se fosse uma final em cada partida, sendo dentro dentro de casa ou fora, mas existe esse, esse fator externo, principalmente de, de torcedor, né? que, que vai, vai ajudar muito a, a equipe deles num estádio muito difícil de, de se jogar, a gente sabe disso, é, já viemos aqui, fizemos grandes atuações, já, já vencemos também a equipe deles aqui. Então a gente está tá acostumado com, com esses jogos assim, a se preparar da melhor maneira possível, cabeça boa, porque o jogo é decidido ali dentro do campo, então a gente tem que se impor muito em cima do adversário, correr menos, menos riscos possíveis, sabendo a qualidade que, que tem do outro lado, mas a gente está preparado para esse grande jogo. Ulisses Gama, Danilo, o último domingo foi marcado por protestos de jogadores contra o projeto que pode alterar a lei Pelé. Entre os atletas do Bahia, qual é a visão sobre esse tema? A Série B também terá essas manifestações? Acho que não só os atletas do, do Bahia, né? Os atletas do, do Brasil inteiro, é, nós estamos engajados nessa nesse protesto aí, nessa, nessa campanha, porque temos os nossos direitos, é, não estamos cobrando nada mais do que do que merecemos, né? É uma, e não não, não não é de hoje né, que tentam tirar nossos benefícios como um empregado normal, onde todo mundo tem o seu direito, com a gente não é diferente. E vi até um vídeo do, do Diego falando que ah, o pessoal fala que jogador ganha muito e tem que ficar quieto, aceitar as condições, os termos. Não, não é assim, porque mais de 85%, 86% dos atletas ganham até mil reais, então para a gente ver que o futebol tem uma realidade muito diferente do que todos pensam, do que todos imaginam. É, não é fácil, a gente está é, cansado de falar nisso e muito vem contra a gente, né? porque muita crítica que a gente recebe, até porque as pessoas queriam estar no nosso lugar. Né? Então, nós temos direito sim, nós vamos em busca do, do que é nosso, assim como todo trabalhador tem, tem seus direitos e tem que ir em busca disso. Azul, qual a sua expectativa e sentimento para um jogo em que um goleiro pode vir a ser o vilão ou o herói da história? Bom, todo jogo é, é, é isso, né? A gente vai do céu ao inferno em, em segundos. Então, é um jogo de mata-mata, ainda essa, essa, essa tese aí, né? Pode ser comprovada é, com muito mais força, porque é, são dois jogos onde o goleiro tem, tem grande chance de sair como herói. E infelizmente sair como vilão, né? Mas acredito que numa classificação do, do nosso time todos serão heróis. E caso ocorra um resultado negativo, não vai ter só um vilão. Isso não, não existe dentro do nosso, do, do nosso grupo. Todos têm, têm capacidade para entrar, decidir o jogo, não só o goleiro. Mas é mais um jogo onde a gente tem que estar tá concentrado, tem que estar tá focado é, nos 90 minutos que agora nós temos pela frente. Del Machado, Danilo, considerando que é outra competição e que o Bahia entra em campo em desvantagem, qual é o nível de confiança do grupo na classificação? Confiança total, como eu, como eu já disse, é, sabemos a, a dificuldade de que, que vai ser o jogo, sabemos a qualidade que, que tem do outro lado. Um treinador pentacampeão mundial, então é, faz um trabalho muito bacana, muito legal em competições mata mata, a gente acompanha isso. Mas pelo primeiro jogo a gente sai muito confiante porque não merecíamos né, ter, ter perdido lá, a gente sabe disso, fizemos um jogo de igual para igual, onde a equipe do Atlético também nos respeitou bastante, sabendo da nossa qualidade. E foi um jogo decidido nos detalhes, jogo, jogo grande assim, jogo de duas equipes grandes. Acaba sendo decidido no detalhe, e amanhã não vai ser diferente, o time... Tem que estar muito concentrado. Caso aconteça alguma coisa durante o jogo onde não estamos esperando, a gente tem que manter a, a cabeça no lugar, procurar fazer o nosso trabalho. que Vai, vai, vai ser um jogo muito bacana para todos que estiverem que assistindo. Acredito que vai ser um espetáculo muito legal. E o, o que for merecedor vai, vai conseguir essa classificação. Pititinga, Sival Anjo, Jefferson Domingos e Vitor Hugo perguntam: Danilo, qual deve ser o grande trunfo do Bahia para surpreender o furacão na Arena da Baixada? Qual a estratégia usar? Ah, eu não vou entregar né? a estratégia, a estratégia pô. É, brincadeiras à parte, mas cara é um jogo, jogo difícil onde o detalhe acredito eu que que vai fazer a diferença é quem erra menos vai estar muito mais perto da, da classificação. Mas é um campo rápido, um campo atípico, mas isso não é desculpa. Nós já jogamos aqui, jogamos em outros campos sintéticos, mas é, eu tenho uma uma grande confiança e em dizer que acho que o detalhe vai fazer a diferença amanhã, então quem errar menos vai, vai conseguir essa classificação. A última pergunta de Alfredo Noronha: Danilo, a grande maioria da torcida estará apoiando o torcendo acreditando, é, mas sempre há aqueles torcedores que já jogaram a toalha. Na voz de uma das lideranças da equipe, o que falar para estes que não estão confiantes para amanhã? Bom, é a gente está confiante no nosso trabalho, a gente está confiante no, no nosso grupo, nosso ambiente está tá muito legal, está muito bom. É... Cara, a gente quer contar com o apoio de, de todos os torcedores. E quem, quem estiver afim de, de nos apoiar, nos incentivar, vai ser muito importante, vai ser muito legal pra gente. E no final, se Deus quiser, aí nós vamos estar sorrindo. E quem estiver do nosso lado pode ter certeza que nós vamos dar vida para conseguir essa, essa classificação e levar essa, essa alegria para Salvador. Que vai ser um jogo difícil, a gente sabe. Que vai ser um jogo duro, a gente sabe. Que a gente vai ter desfalques, a gente também já sabe. A gente sabe que o Rildo não joga. Que o Emerson Santos, machucado e de fora também da competição, não joga. E que o Didi também não é opção. Tanto que Zé Vitor, Varley é, e Raí estão em Curitiba treinando. E em falar em treino, a gente tem imagens desse treino do último hoje. Vamos lá? É.

O que é que Henderson vai fazer? Vai colocar o time titular que ele considera força máxima e vai buscar essa classificação lá em Curitiba? Lutando contra um time que é mais forte, contra um resultado adverso e contra tudo e contra todos? Ou ele vai ser inteligente, vai botar um time alternativo e vai tirar o peso do jogo e vai fazer com que esses caras joguem da melhor maneira possível? A gente só vai poder descobrir amanhã, no momento do jogo. Eu, se fosse técnico, prioridade. Priorizaria a Série B e não é nenhum mal fazer isso, até porque o Bahia não vem né, com chances muito grandes de classificação e o Atlético Paranaense vê o jogo como favas contadas e por ser favas contadas e por já ter ganho aqui em Salvador por dois tentos a um. Acredito eu que a equipe paranaense leve vantagem nesse confronto e, até porque o Bahia ano passado na Série A ganhou o Atlético lá e fez um grande jogo, mas a gente não tem algumas peças que ano passado foram fundamentais nesse ano lá é importante jogar com garra com força mas entendendo e sabendo das suas limitações e compreendendo isso fazendo um grande jogo deixa aí o seu comentário o que é que você acha você iria de força máxima ou você pouparia jogadores escreve aí comenta que eu leio todos os comentários amanhã Zap de aço entre meio-dia e quarenta e um e meia a gente vai se encontrar eu não garanto nada que, por exemplo, hoje já para ser meio de 40. Terminou sendo 1,5. Mas a gente vai se encontrar. Tamo um Bora, Bahia. Tchau, tchau.